Boa noite com vocês, mais um Coisas Boas da Baixada, uma realização com causa, aqui na 94 FM, a Rádio do Rio. Eu queria contar uma breve história. Aqui estava eu em São João de Meriti e morrendo de fome, né? Já eram quase, sei lá, quase 2 horas da tarde, e fui andar pelos bairros ali próximo ao PAN de Meriti, né? E aí encontrei um restaurante tal de Nosso Canto, tal, de um churrasco lá, foi pelo cheiro, né? E aí, primeiro fui pela fome, lá encontrei o Diego Serjão, fui muito bem atendido. E depois, com calma e a fome saciada, nós fomos olhar em volta e percebemos o cuidado que eles tiveram na ornamentação do espaço. E puxamos na cara de pau, pedimos para gravar um vídeo, foi o primeiro vídeo externo que nós gravamos para o programa Coisas Boas da Baixada, aqui da 94 FM. E nós colocamos esse vídeo no ar e hoje convidamos eles para falar um pouquinho como é que foi a ideia. Para além do empreendimento, porque o princípio nosso, qualquer ação positiva, qualquer empreendimento da Baixada é uma coisa boa. E tem que ter muita coragem para você tocar um negócio, né? Muita coragem. Então, daí um boa noite para o Serjão e para o Diego. Boa noite, Leandro. Boa noite, ouvintes, 94.1. Boa noite. Em primeiro lugar, muito obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui com vocês. E estamos aqui para contar um pouco da nossa história, como tudo começou, né? Que isso já é um sonho antigo da gente ter uma casa de samba, com uma casa com músicas de qualidade. E hoje em dia a gente está conseguindo realizar esse sonho, tanto com a comida de qualidade e a música de qualidade. Quanto tempo vocês estão lá com o espaço aberto? Vai fazer um ano agora. Começamos em janeiro e a princípio era só um churrasco. O Sérgio trabalhava sozinho, eu morava em outra região, morava em Cabo Frio, na região dos Lagos, trabalhava numa empresa. E depois de tanto o Sérgio, meu amigo, meu irmão, meu compadre, de tanto me convidar, me chamar para trabalhar junto, a gente resolvemos aí botar para frente esse sonho antigo. E a gente, como amante do samba, da boa música, sempre quisemos isso, né? Mas como é que foi essa convenção da música? Você já se conheceu antes? Na verdade nós nos conhecemos em outro ramo de trabalho e um certo momento o Diego passou a cantar um samba, eu acompanhei e de repente a gente viu que a gente tinha algo em comum. E já são mais de 10 anos de amizade e a gente já falava um dia, né, da gente, a possibilidade de termos uma casa de samba. Na verdade, hoje em dia a gente trabalha com um restaurante bar, né? E a gente se sente realizado devido ao sucesso que tem sido feito com as pessoas que vêm frequentando, todo mundo que entra, todo mundo que gosta de música, na verdade, né? Eu gostei de tudo, eu gostei do ambiente, da comida, eu gostei de tudo, pela verdade. Então, eu achei muito legal voltando a falar, né? Um cuidado de vocês em colocar os quadros, quem for ver... O vídeo que nós colocamos na página, sim, da Concausa, a gente vê os quadros dos compositores. E aí, como é que foi esse critério para escolher os compositores? Como é que foi essa ornamentação e o conceito? Porque não deixa de ser um bar conceito, né? É, por incrível que pareça, ainda não acabou não. Está só no início. Tem muita gente aí para ser homenageada, né? A gente começou com 5 compositores de grandes nomes, como Cartola, Noel Rosa, Adoniran Barbosa. E a gente, a cada dia, a cada semana que passava, a gente pensava em mais um. Colocamos quadros lá. Foi no espaço, ele não viu o vídeo lá, eles ornamentaram com vários quadros, com compositores, com capa disco, com reportagens. Isso. A gente percebeu isso. Hoje tem em torno de 140 quadros lá nas duas paredes só da frente, que é um bar de esquina, né? Um restaurante de esquina. E a gente tem o objetivo de colocar mais, homenagear mais gente, compositores, personalidades do samba e da MPB, que realmente... E a gente está com música ao vivo hoje em dia, né? Toda quinta, sexta, à noite, a partir das 20 horas até meia-noite, e sábados e domingos no almoço, a partir das 13 horas até as 16 horas. Música de qualidade, isso a gente pede para todos os músicos que são convidados a tocar no nosso espaço, a gente pede para que eles mantenham a linha. Para que, se eles estiverem pensando em tocar alguém, para eu olhar qualquer um dos quadros lá, pode ficar à vontade. Só para localizar, onde é que fica o nosso canto? Dá o endereço, mas dá a localização aí, baixa o Google. Sim. Fica na Avenida Presidente Lincoln, número 244, Jardim Meriti, São João de Meriti, ao lado do PAN. Porque hoje é UPA, né? Hoje é UPA, na Rua da Prefeitura.
Então, para chegar lá, tem que entrar ali em Grados Teles, né? Isso. Quem está vindo do Rio, entrar ou vindo de São Paulo, entrar em Vila dos Teles, passar ali pelo batalhão. Fica na rua da prefeitura. Né? Fica na rua da prefeitura. Vai para a Praça da Prefeitura. Isso. E na Praça da Prefeitura você segue que é, mais que é à frente. É a Presidente Lincoln ali, esquina com o PAN. A maior referência é o PAN, que é o hospital, né? Que é a UPA hoje, né? Que é literalmente em frente, né? Isso. É bem em frente mesmo. É isso aí, a gente vai agora para um pouco de música da Baixada. Daqui a pouco a gente volta com o Serjão e com o Diego do nosso canto. Voltando aí com coisas boas da Baixada, aqui pela 94 FM, a Rádio do Rio, uma produção da Concausa, junto com a galera da 94. Vocês falaram que tem programação, geralmente são rodas de samba, como é que funciona? É, hoje nós estamos com voz e violão, MPB, clássicos da MPB, toda quinta e sexta-feira, a partir das 20 horas, sábados e domingos, a partir de 1 PM, das 13 horas. E temos sim um projeto de colocar uma roda de samba, samba de qualidade, que nosso amigo Bom Cabelo fala, samba sem agrotóxico. Como seria um samba sem agrotóxico? É o samba que só toca o pessoal de verdade mesmo, né? O samba de verdade, samba de neurose, de cartola, de candeia, de xinguinha. Essa galera que fazia samba música de verdade, né? Samba orgânico? Não, eu até gostei do samba orgânico. É legal. Pois é, a gente tem essa vontade sim. Tá nossos projetos de repente, mês que vem aí, então já está correndo atrás aí, em busca aí de conseguir breve uma roda de choro, né, levar o chorinho. Tem uma rapaziada boa que a gente já está fazendo contato já. E futuramente aí um cara que está com um nome forte no samba do Rio de Janeiro aí, que é o Luciano Bom Cabelo. É amigo nosso, já teve lá no nosso espaço, já cantou lá uns sambas, mas a gente quer levar ele com a turma dele lá, que é o pessoal da pesada mesmo, que faz aquele samba aqui lá do chão mesmo, samba de raiz puro. É, você sabe que agora em novembro tem o trem do samba, né? Só que vai até Oswaldo Cruz somente. Isso. A gente está tendo uma interlocução para criar com outro grande parceiro nosso, com o Daniel Guerra, junto à Supervia, de tentar apoio para criar o trem do forró, considerando que a Baixada tem uma vertente histórica, cultural muito forte da população, do povo nordestino, que juntou essa grande mistura das quase 4 milhões de pessoas que moram ali em volta da gente. Uhum. E vocês que moram nos municípios mais populosos da América Latina, né? São João de Meriti tem 700 e poucos mil habitantes no espaço, um dos maiores, se não a maior densidade populacional da América Latina, se eu não me engano, né? E a gente tem na iniciativa de vocês reconhecimento de é um empreendimento? Sim, é um empreendimento. Mas fazer um empreendimento dentro da diversidade é uma coisa boa, é um enfrentamento legal. Tanto que eu queria que tivesse mais, né, encontrasse mais nossos cantos por aí, pela Baixada Fluminense. Obrigado. Então fala aí mais uma vez qual é o endereço de vocês, como é que faz para chegar lá, programação, o churrasco. Bom, nosso endereço fica na Avenida Presidente Lincoln, número 244, esquina com o PAN Meriti, bairro Jardim Meriti. E nossa programação de segunda a sábado a gente funciona de 8 da manhã à meia-noite e aos domingos que a gente fecha um pouco mais cedo depois do futebol, por volta de 6h30, 7 horas. Mas todos os dias a gente tem lá o nosso churrasco de qualidade. A qualquer hora que chegar, parte do dia, parte da noite, vai chegar, vai ter lá um delicioso churrasco acompanhado de arroz, banho de dois, maionese, tudo do bom e do melhor. E também sempre ao som de boa música, né? Que é o que a gente também faz questão de manter, é a boa música. E vamos ver se ano que vem a gente conversa aqui com a presidência da rádio, conversa com o presidente da Concausa, com o professor Alexandre Paiva, para a gente estar promovendo, porque eu acho que essas iniciativas elas sempre tem que ser jogar focos de luz. Quanto mais focos de luz você jogar, eu acho que essa é a função da instituição da Concausa como uma instituição de direitos humanos, e essa é a função de uma rádio, né, que é uma rádio do estatal, que é a Rádio 94, de estar fazendo sobre a nossa população, ainda mais na nossa região, na Baixada Fluminense, que uma das grandes violências que sofre é a invisibilidade. Muita coisa boa é feita lá, mas lamentavelmente a gente fica muito pautado pelas questões negativas. A gente que acompanha há vários anos aí a questão do cultural da Baixada sabe qual o celeiro, qual o berço de movimentos sociais e de cultura é aquela região. Então, gente, muito obrigado. O espaço está aberto. A gente vai fazer um dia gravar lá também. Fala aí. E a gente tem a agradecer pela oportunidade, pelo espaço e principalmente pelo trabalho de vocês, trabalho sério, voltado para os direitos humanos, mostrando o que a Baixada tem de melhor, tem de bom, porque infelizmente a mídia, de uma forma geral,
é muito mais, vamos dizer, mostrar a violência, mostrar os pontos negativos, e vocês fazem justamente o contrário, vocês mostram também o lado positivo que tem de bom na Baixada. Então a gente só tem a agradecer muito mesmo, de verdade, a oportunidade, o espaço dado pra gente aqui, que está tentando fazer um pouquinho pela cultura e pelo povo de São João de Meriti. Valeu, cara, muito obrigado. Muito obrigado. E a gente volta daqui a pouco aqui no Coisas Boas da Baixada 94 FM, a Rádio do Rio. Muito obrigada.